família, vendo? O boi teve medo de mim. São tudo sem mano, tudo babo. Olha aí, a cara dele, ó. Cara dele, ó. Tudo babo. Tudo sem mano. Esse bicho. E o carcará tudo ali, ó. O carcará. Vou mostrar, abrir mais pra vocês. O carcará tudo ali, ó. O carcará. Lá na frente. O carcará. Não vem, família? Tudo babo, tudo cismado. E fica pegando os carrapatos do boi. O carcará. Ó, zoando. Entendeu, família? Tudo babo. Fazendo uma pequena gravação aqui para vocês, minha família. E quando eu estou podendo fazer a filmagem mais longe, fazer a filmagem mais perto, para vocês, para não deixar de não fazer a filmagem para vocês, olhar, é muita suza aqui em aldeia, muita suza mesmo. Entendeu, família? Está chovendo bastante aqui a aldeia. Aí eu vim mostrar aqui o gado a vocês, aí, ó, o bicho, entendeu? Bichinho aí. Tinha um monte lá do outro lado lá. Vou abrir mais para vocês verem. Olha lá, um monte de boi lá embaixo. Entendeu, família? Um monte de boi. Ali são os carcará. Um monte de carcará ali. Tchau, família. Compartilhe, comente esse vídeo com outras pessoas. Entendeu, família? Eu só estou fazendo um pequeno vidinho para vocês, para não deixar sem passar o dia sem gazar, né? Eu tenho que gazar para mostrar vocês, porque é muita suza mesmo, família, aqui, viu? Em aldeia. Aí eu vim fazer essa pequena filmagem para vocês, entendeu? Vocês dão uma assistida aí, dá uma olhadinha nessa filmagem. Entendeu, família? Sai, pequena filmagem. Entendeu, família? Olha lá, os passarinhos tudo voando. As garças. Olha lá. Tudo voando lá nos outros baboi lá embaixo, no outro lado. Ó. Entendeu? Foi assim, família. Chá! Aí eu deixo esse recado para vocês. A nossa imagem que eu estou fazendo agora, viu? Olha aí. Os passarinhos tudo voando do outro lado. Os carcará ali. Voando para lá e para cá. Os carcará. O louro já esteve aqui de manhã. Olha aí. Tá aí de novo o louro. Entendeu, família? O louro fica aqui, entendeu? Olha, quer o louro, meu. Olha. Entendeu, família? Eu vou fazer o quê? Eu vou ver se a gente ali, família, um lugar para botar comida para ele, louro, para vir comer. Para o louro vir comer comida ali dentro dele. Ver se ele vem, né? Entendeu, família? Aham, te falei. Olha, falei, eles bigando. Até os cacalá estão bigando. Até os cacalá estão bigando. Olha lá, um voando atrás do outro. Bigando. O cacalá. Olha lá. Entendeu? Olha. Bonito é aqueles garças, aqueles branquinhos lá embaixo. Aí é bonito aqueles branquinhos lá embaixo, ó. Aqueles branquinhos. Lá embaixo, tá vendo, família? Lá perto dos outros boys, lá embaixo.
entendeu? Aqui na fazenda. Muito bonito mesmo. Isso é bonito demais. Olha pra aí, coisa bonita. Tudo zoando. Tudo alegre. A surra aí, seu Zé, né? Aí o bicho fica tudo animado. Fica tudo. Olha aí, ó. Outro cacalá voou. Ali tem um monte perto do boi. Tem um monte ali perto do boi. Um monte de cacalá. Entendeu, família? Olha. Tchau, família. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Em nome de Jesus. Hoje é terça-feira. Entendeu, família? Hoje é terça-feira de junho. Hoje é terça-feira de junho. Entendeu, família? Hoje o meu amigo Matuto trabalha hoje. Meu amigo Matuto Zelote trabalha hoje na live dele de noite. Tem um negócio andando aqui, família. Eu não sei o que é. Se é cobra ou não. Ué, família. Tem um bicho aqui andando. Tem um bicho aqui na bananeira andando. Não sei o que é, não. Isso aí porque pode ser seja cobra. Entendeu? Tá andando aí dentro, ó. Nessa sua de manana. Sai daqui, deixa ela aí embora. A cobra. Deixa ela pra ti. Comente, compartilhe, ative o sininho e mande essa filmagem para outras pessoas, família. Se inscreva no meu canal, Antônio Chakra Recanto do Sabá. Se inscreva no meu canal. Dê o joinha aí, família, viu? Dê o joinha. Se inscreva no meu canal, dê o joinha, compartilhe, ative o sininho. Entendeu, família? Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Em nome de Jesus. Eu vou ver se eu vejo o Lolo aqui, família. Se ele já foi embora. Se o Lolo já foi embora, eu vou mostrar a vocês aqui. O Lolo. Mas já foi embora. Ele tava gritando ali. Cadê ele? Foi embora, família. Eu fui embora mesmo. Já foi embora. Ele foi embora. Só ficou só o... a jandália. Tchau, família. Tchau, família. Eu vou virar pra mim, família. Tchau, família. Tchau. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Em nome de Jesus. Tchau. Dê um joinha aí, família, viu? Dê um joinha aí pra me ajudar aí, família, viu? Dê um joinha mesmo. Olha, eu não pude comprar o outro celular ainda não, família, viu? Pra gente ficar comentando com vocês aí. Eu não comprei ainda não. Porque tem que ter 12 celular. Tem que ser esse aqui e outro que tem que comprar. Pra... falar com vocês. Agradecer vocês de se inscrever no meu canal, né? Agradecer a todos vocês. E aquele que compartilha comigo. Vou agradecer tudinho, todo mundo. Eu não agradeci mais porque levaram o celular da minha neta. Entendeu, família? Tchau, família. Tchau. Me desculpe, família, que hoje não é terça-feira não. Me desculpe mesmo, família. Hoje é quarta-feira, hoje é 28, família, viu? Hoje não é terça não, me desculpa aí, viu? Eu pensei que hoje fosse terça-feira. Me desculpe mesmo, família. Aí eu vi o erro.
aqui no telefone, eu vi o erro, aí eu tô voltando para dizer a vocês que hoje é quarta-feira, família, viu? Hoje é quarta, me desculpe mesmo, família, viu? Me desculpe, família, hoje é quarta-feira, hoje é 28, ó. 28. Aqui tá até chovendo, família, viu? Hoje é 28 de junho. Tchau, família, tchau. Me desculpe mesmo, família, me desculpe mesmo, viu? Foi um erro que eu dei aí. Tchau, família. Hoje é terça, quarta-feira. Tchau. Coqueiro tá cheio de coco, família. Cheio de coco. As galinhas tá com tanto sim, família. Chega, tá tudo sonsa. E outra coisa, família. Eu vim olhar, ver se a galinha apoia. E a galinha apoia o quê, família? Por causa do cio. Ela tá com muito cio. É muita susa aqui, ó. É muita susa mesmo, família. Viu aqui em aldeia? A bichinha, pai. Que é tudo com cio. Entendeu, família? A bichinha é tudo com cio, ó, pai. Ó, pai. Tudo com cio. Ela não quer nem comer, ó. Nem quer comer, ó. Olha aí pra mim. Ela não quer nem comer, ó, pai, ó. Tudo com si, ó. Ô, menino, vai pegar aquele osso ali, menino, vai. Olha lá perto do galo. Olha, tá vendo, família? Onde ela apoia, ó. Um apoia ali, ó, família. Entendeu, família? Um apoia ali, ó. Ó, pai. Olha aí, que ela apoia. Mostra aí. O osso. Cadê, menino? Olha aí, família, que ousão, entendeu? Olha aí, certo, tá bom, meu filho. Aí, família, ela põe a ti, família, olha aí, ela põe a ti. Entendeu, família? Ela põe a ti. Aí eu vim olhar, né, família, ver se tinha ouso. A bicha tá com tanto sim que põe ali, família, acho que ela nem se deitou pra pôr. Ela acho que ela papou e foi até em pé mesmo. Ela papou até em pé mesmo, família, viu? A bichinha. Muito cio, família. Ó, vai. Aí tudo bigando, meu Deus. Deu, bota um xerenzinho ali pra aqui, meu filho, mais pra perto de mim. Bota um pouco de xerenzinho perto de mim aqui, meu filho. Bota. Deixa eu botar esse ovo. Bota o osso aí. Bota ali daquele. Derrama aquela água ali, ó, meu filho. Bota. Derrama aquela água assim. Derrame essa água. Sim, agora bota aí dentro um pouquinho de ração pra ele, vá. Bota. O xerenzinho. Vá, bota mais, mais. Vá, meu filho, vá. Opa aí, opa aí. Tá tudo assim com si. Tá bom, solte. Tá bom. Vem, bola. Tá vendo, família? Tá vendo? Vou mostrar pra vocês aí, ó. Tá vendo? E bicho tudo com si. Tudo com si mesmo. E bichinho. Aí fica andando pra não entesar. Ele fica andando pra não entesar. Eu já botei lá para aumentar mais o galinheiro. Ele anda isso aqui tudo para não entesar o bichinho. Você pega nele e fica tudo temendo de si. Tudo temendo de si mesmo. Tchau, família. Tchau. Tchau. Eu vim mostrar isso para vocês, minha família. As galinhas tudo com si. Tchau, família. Tchau. Depois a gente olha, ver se tem osso lá dentro. Chá, família, chá.